Espetáculo. Olha agora, cada segundo... Não é por acaso, olha, viu? agora alinha tudo. O segundo agora vai um instante. Agora cada instante ele está mudando. Outro design. Outro design. Outro design. Agora encaixou. Meio dia. Eu diria que, óbvio, que não faz sentido só usar o tempo de Kairos. No nosso mundo hoje, você tem que dosar o Cronos, onde você faz negócios, onde você investe tempo em realizar sonhos. Agora, você tem que achar um meio de equilibrar, porque senão tá todo mundo indo numa velocidade que não sei para onde vai. Eu acho que eu tenho um reminder, eu tenho um instrumento que lembra você a cada instante dessa necessidade de pensar na vida.